Série, consegue sentir a força? Sim. Mas em vez de me abrir, eu a afasto. Exatamente o oposto do que deveria fazer. Lá fora, eu lembrei uma coisa sobre mim de antes do expurgo. Foi doloroso, mas foi como se encontrasse uma parte de mim. Isso é bom. Está aprendendo a aceitar a força de novo. Como sabe disso? Porque sei qual é a sensação de viver sem ela. Ok. Vou continuar tentando. BD1, fica de olho no Cal por nós. Tá na hora de ir? Ótimo. Eu odeio ficar esperando assim. A caminho de Zefo. Quando tudo isso acabar, acho que vai ser a hora de sossegar, sabe? Se apaixonar, começar uma família. Apaixonado? Você? Sim, você acha que um cara como eu não sabe amar? Aposto o que você vai me dizer. Vou te falar. É muito bom, mas dá trabalho. É preciso ter admiração, devoção, atração e muito respeito. Cris, isso é mesmo muito perspicaz. É, isso vem com experiência. Não dá pra ser bonito assim e não partir corações. Aposto que sim. Tá bem, chegamos. Vai pra sua cadeira. Tem uma baita tempestade lá embaixo. Eu tô achando que não é uma boa hora pra gente pousar. É, tem algo estranho. Esses ventos estão interferindo nos comunicadores. O Cordova falou sobre encontrar paz no olho da tempestade. Bom, eu tô vendo um assentamento no meio dela. Então temos que ir até lá. Ah, entendido. Uma sacudida não vai te matar, moleque. Isso se o vento não aumentar. Dá pra falar pra esse balde de parafusos guardar a opinião pra ele, por favor? Eu sei que está tudo sob controle. É claro que está sob controle, só que está um pouquinho complicado. Bem, espera, segura, segura! Pouso tranquilo, né? O Chris aqui mata a pau. Ai, mas ainda tem muita interferência na nossa comunicação. Eu vou levar um minuto para restabelecê-la. Enquanto isso, eu procuro algum sinal do Cordova. Tá. Eu te aviso assim que acertar aqui. Cal, aqui. Você fez um bom trabalho em Bogano. Quanto mais informações tivermos sobre Cordova e o Zefo, mais perto ficaremos de deter o Império. Ouvi falar de culturas antigas, mas não sei sobre elas. Só sabia que Cordova era obcecado pelo Zefo. Sabia da importância dos ensinamentos. Eu também sempre fui intrigada pelos mistérios da galáxia. É melhor você ir. Há muito que aprender. Boa sorte. Parece solitário aí. Melhor achar umas sementes.
que é isso, BD-1? Não tá acionando. Ok. O que tinha ali? Cuidado, BD. Não parece amigável. Muito bom. Cal, está me ouvindo? O Império. Eles acharam Zefo. Se estivessem seguindo amantes, nós já estaríamos cercados. Será que estão atrás das tumbas? Espero que não. Consegui fazer a comunicação funcionar. Vou tentar o mesmo para invadir a deles. Uma mãe usou esse tecido para manter seu filho aquecido. Eles estavam fugindo de alguma coisa. Estimulantes. Deve ter um botão aqui. Aí, pode levar mais? Valeu, BD-1. Thank you.
Bom trabalho. Deu certo, deu certo. Tomara que não tenha se machucado. O que você tá olhando? Com quem tá falando? Ah, com a minha nave. Amantes. Nome legal, né? Dá até medo. Não, o que você sabe? Você provavelmente nunca pilotou uma nave. Talvez eu até te ensine um dia. Quando tiver terminado com esse lance de Jedi, eu até te dou um desconto. É uma coisa perigosa estar em fuga. Me diz aí, você perdeu alguém? Ele se chamava Prof. Ele se sacrificou por mim. Devia ser forte e corajoso. Não muito diferente de mim. Ele era forte. Desde o dia que eu botei o pé em Braca, ele cuidou de mim. Nunca reclamou. Nunca reclamou? Naquele monte de lixo? Espero que ele não tenha feito isso por nada. Nunca é por nada, moleque. Nunca é. Belo pouso, Gris. Eu? Ah, sim. Sem problema. É fácil para um piloto habilidoso como eu, especialmente voando com uma nave como essa. Essa belezinha saiu quase de graça. Bem, assim, não tão de graça. Eu comprei. Bom, quase, quase. Teve aí um préstimozinho pequeno. Na verdade, foi bem grande. Tá bem, a gente tá bem. Ó, não precisa... Você não tem coisa de Jedi pra fazer, não? Vaza daqui, moleque. Não traz esses soldados pra cá, garoto. Mete o pé. Tô bem machucado. Muito melhor. O que foi isso? Atenção ali! Escanear? Pega ela e vai. Vou levá-los para longe. Oscar, não! O Jedi está aqui. Tudo mentira. O Império só queria essa terra. Perde ele de vista.
atacando o alvo. É isso. Agora acabou mesmo. Deixa eu checar. Peraí. O que que a gente achou? Jedi chegando. Como ele faz isso? Eu vou atirar nele. Não vai fugir de mim. Ele está bloqueando. Onde está você? A gente está sem o apoio de alcance? Vê se fica longe. Chegando? Entendi. Ah, ok. O que tinha ali?
O que é? O que é isso? Meu amigo, nas rotações, desde que deixei Bogano, eu descobri mais sobre o Zefo do que pensava ser possível. Acho que tá trancada. Aqui, invasor. Preciso de um estimulante. Me recuperando. Problema. Me dá um estimulante.
O que descobriu? Joga um estimulante, PD1. Estimulante? Uau! Esse deve ser um dos Zefo. Acho que estamos no caminho certo, né, BD? Avisei! Convergindo o alvo. Isso não parece bom. Ah, já era! Acertei! Atirando de novo! Melhor seria não ter acertado ele. Mais um?
anda atirando! Está bem. Eu vou recuar. Atira no alvo. Ele é tão rápido. Eu não quero morrer aqui. Consegui! Cuidado! Posso te eliminar, sem problema! Você está em apuros! Quem é aquele? Jedi! Preciso de cura, BD1. Gente, eu consigo acertar. Você vai... Ah! Eu não consegui empurrar. Maldição! E? Série, tem uma nave de transporte deixando a base do Império. Eu ouvi. Eles planejam levar artefato Zefo para Coruscant. Isso quer dizer... Que o Imperador esteja interessado no Zefo? Talvez.
aldeão foi ferido, mas derrubou um Stormtrooper. Ainda não tivemos resultados. O que será que vai ser da gente? Para de se preocupar. Não é a gente que está enrolando. Siena, cuida da nossa Siena. Vai sair daqui com vida, Jedi. Tô de olho em você. Sua guarda é muito sólida. Sentindo dor? Joga aqui. Essa foi por pouco. Ansioso para vê-las crescendo. Vou dar uma olhada. Tô olhando. Essa foi por pouco. Nós ocupamos Zepho e redistribuímos seus habitantes. Este planeta não rendeu dados ou relíquias suficientes para o projeto Broca. Seus ventos eletromagnéticos arruinaram a maior parte da nossa tecnologia de mineração.
Enquanto isso, mais Stormtroopers são mortos pela fauna hostil. Não seremos capazes de cumprir nossa diretiva aqui. Eu recomendo abandonarmos o projeto e deixarmos um posto avançado para impedir que catadores de lixo roubem nossa tecnologia. Volta aqui. O que tinha ali? Então, o que tinha ali?